José Mario Pralodino, na Cangueri Rubio. Sou Guilherme Cadala de Sá e Carinhas, Dino. Fala, avião no Salgueiro, aeroporto do Chile, já está navegando em Caracas. Na ilha de Vestes, que sabia me correr, que já um caletere, que já um homem que te dica, mas nunca, já tinha escrito por último, mas que nem decajou foro, se que o chinês necessitava, já que tem presença de Vestes, o Manu que sempre já lembra hotel, para a ilha de Vestes, que tinha misericórdia. Un chinel es este pre-chanel, que si chanel la palestra, chanel que si del chachó, que si del subindó, que si del que pagó el detrás. Amén. Más su terazo para el plano de Latinoamérica, Sudamérica, que recién sabe, que usted, que si hay que chutir, sabe, que se echan a ver mucho de brecha. Amén. Como te dice la fecha chido, te dice todo. Amén.